Senhoras e senhores, boa tarde. Vamos dar início à 44ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa de 2016. Com a graça de Deus, em nome da comunidade, iniciamos os nossos trabalhos. Convido a todos para, em pé, acompanharmos a execução dos hinos Nacional e Ajaú. Serve da justiça, prova forte, verás que
junto com as coisas do material de turismo. Em discussão, a ata da sessão anterior. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam sentados. Aprovada. Iniciaremos a leitura da matéria que compõe o expediente com a leitura das correspondências. Edital de número 31/2016, sessão solene, convocação. Ficam pelo presente nos termos do artigo 94, parágrafo único do regimento interno da Câmara Municipal de Jaú, convocados os senhores vereadores para a realização de uma sessão solene no dia 9 de dezembro às 19h30, em sua sala das sessões, edifício do Paço Municipal Terra Roxa, Jarbas Faraco, a Praça Barão do Rio Branco, sem número, oportunidade em que, conforme decreto legislativo de número 419, de 5 de outubro de 2015, será concedido o título cidadão jaúense ao senhor Sebastião Elias Miziara Murdic. Câmara Municipal de Jaú, 24 de novembro de 2016, Cléo Furquim, presidente. Edital número 32/2016, sessão solene e convocação. Ficam pelo presente, nos termos do artigo 94, caput e parágrafo único do regimento interno da Câmara Municipal de Jaú, convocados os senhores vereadores à realização de uma sessão solene no dia 13 de dezembro, às 19h30. Em sua sala das sessões, edifício do Paço Municipal Terra Roxa, prefeito Jarbas Faraco, a Praça Barão do Rio Branco, sem número, oportunidade em que, conforme os decretos legislativos número 427 e 428, de 9 de maio de 2016, serão concedidas medalhas de honra ao mérito a senhora Cilei Aparecida de Jesus Carvalho e ao senhor Ricardo José Gasparotto. Câmara Municipal de Jaú, 24 de novembro de 2016. Cléo Furquim, presidente do Poder Legislativo de Jaú. Encontra-se sobre a mesa respostas e requerimento à disposição dos senhores vereadores. De acordo com a resolução 337/2013, ocupará a tribuna cidadã desta casa para pronunciar-se sobre assuntos de interesse público a senhora Luana Elis Marina Reis Sanches. Informo a todos que, de acordo com o artigo 96 da citada resolução, a oradora terá o prazo de 10 minutos para a sua exposição. A sessão está suspensa. E pode ocupar a tribuna a senhora Luana Elis Marina Reis Sanches. Boa tarde a todos. Meu nome é Luana, sou chefe do Departamento de Turismo. E estou aqui para falar um pouco sobre os projetos que estão sendo desenvolvidos pelo Departamento de Turismo. Vendo que está sendo um assunto que está sendo bem abordado pelo município e estado, então acho que mais que uma prestação de conta, é um esclarecimento do que já foi executado e os projetos para 2017. Acho que está com vocês aí, é um acompanhamento dos slides que eu vou fazer ali, só para a gente conseguir acompanhar o que está sendo feito. Eu acabei pegando uma programação que eu fiz em fevereiro de 2016. Quando eu peguei o Departamento de Turismo de Jaú, teve necessidade de fazer um diagnóstico para saber qual era a situação atual dele. Então, esse primeiro documento ele é de fevereiro de 2016, na hora que eu comecei a apontar o que precisava ser feito, para poder prestar conta do que eu consegui concluir até hoje. Então, nós vamos falar um pouco sobre o departamento. Pode começar os slides, será? A gente já ia acompanhando, vai acompanhando pela folha. O plano de trabalho partiu do diagnóstico do setor.
Então, dentre alguns apontamentos, foi sobre o Departamento de Turismo, Conselho Municipal de Turismo, Plano Diretor de Turismo, as leis e os projetos, Município de Interesse Turístico e Plano Municipal de Turismo. Dentro do Departamento de Turismo, pode passar o próximo slide, por favor. Alguns apontamentos foi a criação de um departamento, o fortalecimento e a consolidação de um departamento que fosse funcional para o município de Jaú. A necessidade de um organograma funcional, operacional. A implantação de um PIT, um ponto de formação turística para Jaú. Um orçamento anual específico para a estruturação turística do município. Um espaço físico e equipamentos adequados para o funcionamento de tal departamento. E a utilização de um carro que pertence à secretaria. Próximo slide, que foi sobre o plano diretor municipal. A necessidade de execução e atualização de algumas diretrizes que estão dentro do plano diretor municipal do município, e onde consta algumas questões, alguns artigos sobre turismo. O desenvolvimento de cadastro de equipamentos e serviços turísticos. A criação de identidade visual e o FUNTUR, o Fundo Municipal de Turismo, que ele já existe desde 1997, e ele existe no município de Jaú. Só para revisar, tudo isso que eu estou falando para vocês já foi concluído. Sobre o CONTUR. Próximo slide, por favor. Sobre o CONTUR, a revisão das leis e decretos. A reativação do Conselho. A reformulação do Conselho em conformidade com o Guia de Criação e Fortalecimento do Governo do Estado de São Paulo, do qual viabiliza para a gente poder solicitar o pedido de município de interesse turístico para Jaú. Então, o CONTUR também, tudo que eu fiz de diagnóstico, que eu fiz de apontamento dentro do setor turístico do município e o que precisava ser desenvolvido pelo departamento já estão sendo feitos. Isso é tudo que eu consegui concluir até agora. Leis e projetos. A regulamentação Pouso Alegre, hoje existe uma lei que Pouso Alegre é patrimônio cultural e imaterial. Existe a necessidade da regulamentação dessa lei para que se possa ser funcional também. O FUNTUR, que ele já está reativado, do qual vai ser gerenciado pelos conselhos do CONTUR, pelos membros do CONTUR, conforme lei. E os eventos de fomento turístico, que também já estão na nossa agenda anual. Município de interesse turístico. Inventário. Acesso facilitado a informações necessárias. Hoje eu consegui concluir já o inventário e atualizar. Já existia um inventário dentro da secretaria, mas ele precisava de atualização. E protocolar com os respectivos documentos até abril. Então, alguns documentos eu consegui protocolar em abril na Lespe, que foi para reativar o Conselho Municipal de Turismo, CONTUR, com as 6 atas assinadas e reconhecido firma, com os devidos conselheiros, e uma listagem dos imóveis de patrimônio tombado pelo patrimônio e lei municipal. Então, isso são algumas são as diretrizes, alguns pontos que eu consegui diagnosticar dentro do departamento em fevereiro. Estou indo muito rápido? É que... não ouvi. Para mudar o slide. Tá. Passa para o MIT. Estou no MIT. Leis e projetos, aí o Pouso Alegre, Patrimônio Cultural, o FUNTUR, Fundo Municipal de Turismo e o Eventos de Fomento Turístico. MIT, o Município de Interesse Turístico, para poder viabilizar esse pedido, esse protocolo. Turismo e Desenvolvimento. Próximo slide, por favor. Fomentar as atividades e produções ligadas ao turismo mediante a capacitação de cada segmento. Isso também, esse trabalho já está sendo executado com o pessoal do artesanato de Jaú. Quando eu peguei o departamento de turismo, existiam cerca de 3 a 4 barracas de artesãos no Jardim de Baixo. Hoje a gente está com 39 cadastrados. A gente passou um treinamento, uma capacitação desde turismo receptivo, como eles podem trabalhar, até a produção de produtos artesanais voltados à cultura local do município, para ter o diferencial de venda. E também em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento do Trabalho, na sala do empreendedor, para incentivar as MEIs, a abertura das MEIs também. Solicitação de curso técnico do Centro Paula Souza já foi solicitado, nesse ano que foi aberto o curso à distância, e vamos pleitear também o curso presencial para esse ano. O SENAC também está em parceria com a gente, o SENAC de Bauru, que atende Jaú, e o SEBRAE, perdão, de Bauru, e o SENAC, no qual está ajudando, já ajudou a finalizar o plano diretor de turismo, que vão estar com curso de capacitação em relação ao turismo receptivo, desde capacitação, qualificação de mão de obra para
alimentos, bebidas, hospedagens e lazer. Plano Municipal de Turismo. Necessidade de inventário turístico, uma pesquisa de oferta e demanda. Próximo slide, por favor. O pessoal acompanha isso. É o Plano Municipal de Turismo. Então, o plano do departamento precisava executar também. Inventário turístico, pesquisa de oferta e demanda, da qual alguns equipamentos já possuem essa oferta, essa pesquisa, mas não específica. Como é o caso do território, do calçado, o caso do Amaral Carvalho e da embarcação do Porto do Frei Galvão, que trazem a demanda turística também da Barra Bonita. Análise, formalização e formatação das ofertas e produtos turísticos, marketing municipal turístico, criação e regulamentação das leis e projetos, segmentação do setor, incentivo à organização dos segmentos, consolidação dos roteiros existentes, capacitação dos empresários do polo calçadista, parceria com o Sebrae, em relação às novas tendências, diversificação do produto a ser vendido. Formalização das mesas, já voltado à Secretaria de Desenvolvimento e Trabalho, consolidação das agendas de eventos, agenda de eventos. Então, e esse primeiro documento, esse primeiro slide, foi o que eu tracei em fevereiro. Eu peguei a pasta de turismo, do Departamento de Turismo, em dezembro, dia 15 de dezembro de 2015. Em fevereiro, eu estava com esse levantamento apontado das necessidades que precisavam passar o Departamento de Turismo. Hoje, que é com muito orgulho que eu peço essa conta para vocês, para a população, que 99,9% do que está aí listado está concluído. Em parceria com o SENAC, Prefeitura Municipal e Departamento de Turismo, FATEC, Contur, Sincomércio, nós desenvolvemos o Plano Municipal de Turismo, que é um dos requisitos para o município de interesse turístico. Dentre alguns pontamentos do plano, nós direcionamos algumas diretrizes gerais, que é o próximo slide, por favor. Algumas diretrizes gerais que precisam ser feitas em Jaú. Fortalecer a governança e incentivar a formação em turismo. Organizar e planejar a oferta turística. Criar infraestrutura turística capaz de manter o visitante no nosso município e promover a comunicação e o marketing turístico. Isso são diretrizes gerais do nosso Plano Municipal de Turismo, do qual teve audiência pública semana passada. Próximo slide, por favor. Agora, a gente também traçou alguns programas específicos para serem executados a partir de 2017. Só voltando um pouco, em relação às diretrizes, isso vai ser que nós pretendemos executar em 2017. Os slides anteriores foi o que eu tracei no começo de 2016 e já foi executado. Agora, para 2017, algumas diretrizes. Pode continuar? Próximo slide, por favor. São alguns programas. Programa de comunicação e marketing. Programa de organização da oferta turística. Programa de infraestrutura turística. E programa de governança e formação ao turismo. E dentro desses programas, existem alguns projetos. No programa de comunicação e marketing, o primeiro projeto seria a criação de um calendário turístico de eventos. O segundo projeto, postos de informações turísticas no território do calçado, rodoviário e mercado municipal, além do que já existe no Departamento de Turismo. O terceiro projeto dentro do programa de marketing e comunicação, um concurso de arte e artesanato para consolidação de uma identidade visual turística para o município de Jaú. No segundo programa de organização da oferta turística, nós propomos a elaboração de materiais de divulgação, criação de roteiros turísticos, capacitação do artesanato. No programa de infraestrutura turística, nós estamos com o projeto de parklets, boulevard, um parque linear, que já existe esse projeto dentro da prefeitura, e a sinalização turística, bem como a valorização e reconhecimento do patrimônio histórico. E, por final, o programa de governança, que é educação para o turismo, capacitação do turismo e hospitalidade, criação da associação ligada ao turismo, bem como a Convention Bureau, que é uma associação internacional que existe há mais de 100 anos no mundo inteiro. Então, eu estou tentando correr um pouco. Pode passar um pouco os slides, que agora eu vou passar um pouco das fotos de alguns trabalhos que o departamento já também... Aí são os programas, desculpa. Em relação aos programas e os projetos que a gente vai executar em 2017. Algumas fotos dos trabalhos que já foram desenvolvidos aqui no município pelo departamento. Pode passar o próximo slide, por favor. Também esqueci de falar da regionalização turística, onde Jaú seria o polo receptor, onde existem 8 cidades, dentro Bariri,
Jaú, Itapuí, Bocaina, Dois Córregos, Mineiros do Tietê, Igaraçu do Tietê e Barra Bonita. Então, eu já estou trabalhando com a regionalização, que hoje é questão de governo do Estado de São Paulo, para o fortalecimento econômico de uma região e assim como município. Porque dentre essas cidades, hoje já é o que tem maior capacidade de receptividade, desde meio de hospedagem, alimentos, bebidas, interatividade noturna. Próximo slide, por favor. Os motivos para a regionalização do turismo, diversificar as opções de atrativos oferecidos aos turistas, aumentar o tempo de permanência, compartilhar recursos e serviços e otimizar o custo e a organização, valorizar a identidade cultural e preservar e conservar o patrimônio histórico, fortalecer e diversificar a economia regional, trocar informações, a troca de culturas também, sistematizar e planejar as políticas públicas voltadas ao turismo. Próximo slide, por favor. Acabou? Não tem mais as fotos dos trabalhos? É que eu separei algumas fotos em relação aos trabalhos que já foram desenvolvidos. Então, tá. Acho que acabou o meu tempo. Eu fui um pouco correndo, porque eu tentei passar um pouco o que está sendo feito em relação ao Departamento de Turismo. Já finalizamos o plano diretor de turismo, que são esses programas, esses projetos que estão dentro. Eu quis deixar vocês à parte também, porque vai entrar em caráter de urgência para votação, para poder protocolar na Lesp, para finalizar todos os documentos necessários. O prefeito Rafael, numa reunião que eu tive com ele, mais o Contur e uma comissão, já aprovou o plano diretor de turismo, já validou, já deu algumas diretrizes a serem executadas em 2017. Então, eu espero que tenha conseguido passar um pouco do meu trabalho no departamento e queria agradecer quem já participou dele, quem já conhece, quem está dando apoio para a gente ter esse desenvolvimento econômico. E eu quero deixar bem claro que, para mim, está sendo uma satisfação, porque isso é muito importante para o município como um todo. Desenvolvimento econômico, a geração de trabalho, a geração de renda, a captação de novos investidores para o nosso município. E frisando que muitos países, muitas regiões, países desenvolvidos saíram de crises econômicas pelo turismo. Então, a questão é a gente se organizar, a gente se unir, esclarecer algumas questões que estão pertinentes e já está caminhando bem rápido para isso. Agradecer por eu poder estar aqui falando para vocês. Bom, obrigada. Nós quem agradecemos, Luana, pelo seu trabalho. Deixa eu deixar à disposição, se algum vereador tiver algum questionamento, alguma coisa para perguntar, Luana está à disposição. Ok? Acho que nós recebemos aqui uma revistinha, Luana, você podia explicar o que é, né, para a gente? Esse é um gibi Turismônica. Ele foi desenvolvido pelo governo do Estado de São Paulo para poder ser um pouco lúdico em relação ao que é o turismo para as crianças e também para os adultos. E como o departamento fez a lição de casa, não são todos os municípios que recebem isso. Eles mandaram para a gente de forma presentear em relação ao trabalho que está sendo desenvolvido pelo departamento. Então, agradecemos a sua presença. Eu que agradeço. E parabéns pelo trabalho que Imagina, vem sendo obrigada. Realizado. Tchau. Obrigada. Encerrada a manifestação na Tribuna Cidadã, está retomada a sessão. Serão lidas as indicações de autoria dos senhores vereadores, as quais serão encaminhadas ao Poder Executivo. Indicação de número 335/2016, autoria vereador José Fernando Barbieri. Indicando ao senhor prefeito municipal que proceda à substituição das lâmpadas dos postes localizados na rua Vitório Munerato, no Jardim Dona Emília. Indicação número 336/2016. Autoria, vereador José Fernando Barbieri, sugerindo ao senhor prefeito municipal que proceda à instalação de placa, permitindo o estacionamento de veículos por 15 minutos de frente ao condomínio Edifício Alvorada, localizado na Avenida Isaltino do Amaral Carvalho,
número 700. Indicação de número 337/2016, autoria vereador José Fernando Barbieri, sugerindo ao senhor prefeito municipal que proceda à manutenção de placa indicativa localizada na Avenida Isaltino do Amaral Carvalho, no canteiro central, de frente ao estabelecimento de número 2211. Na sequência serão apresentados os votos de pesar. Senhora presidente, questão de ordem. Pois não, senhor vereador. Nós tivemos no dia de hoje o falecimento do seu Adonis Piragem. Como ele foi um ícone na cidade de Jaú e também foi meu professor, meu colega de profissão na Academia Horácio Berlink, a gente gostaria de estar incluindo o nome dele e desejando sentimentos a toda a família. Obrigado. Então, estamos incluindo na leitura dos falecidos de hoje, o senhor Adonis Martino, que faleceu hoje, aqui, Adonis Piragem, perdão, que faleceu hoje à tarde, está sendo incluído no nosso protocolo. Requerimento. Requeremos ouvir do outro plenário, nos termos regimentais, através da mesa, que a presidência faça inserir na ata dos trabalhos de hoje, voto profundo pesar pelo passamento dos senhores Antônio Alexandre Dainese, Carlos César Rodrigues da Silva, Devanir Fernandes, João Batista de Oliveira e Souza, João Herreiro Valvassori, João Gonçalves Preto, Josué Rando, Léo Soares, e das senhoras Clarice Caetano da Costa e Clementina Zanuto Porcel, que deste ato se dê ciência Famílias Extinto, sala de sessão 28 de novembro de 2016, assinado por todos os vereadores. Solicito um minuto de silêncio pelos falecidos da semana. A seguir, os senhores secretários farão a leitura dos requerimentos propostos pelos senhores vereadores e que serão encaminhados às autoridades competentes. Requerimento de número 697/2016, autoria vereador Wagner Brasil de Barros. Indagando ao senhor prefeito municipal sobre a possibilidade de elaboração de estudos visando solucionar o problema dos moradores da rua Álvaro Souza e Silva, no Jardim Itamaraty, a fim de que suas casas não sejam invadidas pela água da chuva. Requerimento número 698/2016, autoria, vereador Wagner Brasil de Barros. Indagando ao senhor prefeito municipal sobre a possibilidade da implantação de um canaletão no cruzamento das ruas Léo Araújo Melo e Humberto Barban, no Jardim Santa Helena, objetivando proporcionar o escoamento da grande quantidade de águas que se acumula no local. Requerimento de número 699/2016, autoria vereador José Fernando Barbieri, requerendo ao senhor prefeito municipal informações sobre o andamento do processo de números 13.535/2016, referente à instalação de postes de iluminação na rua Orlando Borges, na Vila Ribeiro.
Requerimento número 700/2016. Autoria, vereador Roberto Carlos Vanucci. Requerendo ao senhor prefeito municipal a adoção das medidas necessárias com relação ao fechamento de um buraco da rua Dante Lázari, altura número 561, visto que o morador do local tem encontrado dificuldade para guardar o próprio veículo, uma vez que o buraco obstrui parcialmente o acesso à garagem de sua residência. Requerimento de número 701/2016, autoria vereador José Fernando Barbieri. Indagando a concessionária Águas de Jaú se existe previsão ainda esse ano para a implantação de uma nova rede coletora de esgoto na rua Antônio Avelino de Oliveira, no Jardim Rosa Branco. Se negativo, quando serão realizadas as obras da melhoria? Requerimento número 702/2016. Autoria, vereador João Carlos de Toledo. Requerendo ao senhor prefeito municipal que proceda à sinalização de solo, indicando parada obrigatória no cruzamento das avenidas Nenê Galvão e João Ferraz Neto, no Jardim Itamaraty. Requerimento de número 703/2016, autoria vereador Roberto Carlos Vanucci. Requerendo ao senhor prefeito municipal a adoção das medidas necessárias para a solução do problema dos moradores da rua Rosquinha Antonizar, altura do número 111, no Jardim Pedro Meto, cujas casas vêm sendo invadidas pela água que escoa do campo de futebol existente no bairro. Agora, os senhores secretários farão a leitura das moções propostas pelos senhores vereadores e que serão decididas nesta sessão. Moção de número 77/2016, autoria vereador José Fernando Barbieri. Moção de congratulações e aplausos à equipe de profissionais da EMF professora Maria de Lourdes Camargo Melo pelo projeto Tantas Palavras, Quantas Histórias, de valorização da leitura e da escrita de maneira prazerosa. A moção está em discussão. Com a palavra, o vereador José Fernando Barbieri. Obrigado. Fazer uma moção como essa é muito prazer, não só para esse vereador, como para toda a casa. Trata-se do livro Tantas Palavras, Quantas Histórias. Por favor, gentileza, passa 44. Esse projeto, Tantas Palavras, Quantas Histórias, levou a comunidade e as famílias das crianças matriculadas no ensino regular da EMF, professora Maria de Lourdes Camargo Melo, a valorizarem a leitura e a escrita de maneira prazerosa. Faz parte do projeto os alunos do ensino fundamental 1, ou seja, do primeiro ao quinto ano, totalizando 320 alunos no ano de 2015, e agora, no ano de 2016, 430 alunos, incluindo também a educação infantil, filhos de pais trabalhadores, que sempre acreditaram na qualidade da escola pública e no desenvolvimento escolar de seus filhos. Portanto, parabéns a todos envolvidos, a todos os professores, coordenação, direção, aos alunos e também aos familiares pelo projeto Tantas Palavras, Quantas Histórias. E é muito bacana, a gente está vendo algumas fotos. E eu vou ler
alguns trechos aqui, tá, do livro. Diz assim, do terceiro ano B, acordei, escovei os dentes, me troquei e brinquei. Nós estamos falando do terceiro ano, hein? Depois de brincar, comi e fui para a escola. Chegando lá, fizemos algumas atividades e o ônibus chegou. Sentei na janela com a Maria, entrei no cinema. Comi salgadinho, tomei refrigerante, água, assistindo o filme de forma divertida. Voltamos no ônibus e voltei com a Larissa. Chegamos e fizemos a tabuada do 2 ao 10 e fomos embora. Cheguei em casa, comi, tomei banho, escovei os dentes, me troquei e fui dormir. Esse dia foi muito legal, querido diário. Essa é de Gabriela Guzmán Roncada. Agora, do quinto ano, vou ler duas aqui. Amizade. Amizade é amar, gostar, tratar bem. A amizade é eterna. Se souber cuidar, souber tratar, souber gostar, para sempre vai durar. Eu amo amar. Olha que frase bacana, afinal, né? E agora, em homenagem aos palmeirenses, olha só o que tem aqui, Wagner, no livro Tantas Palavras, Quantas Histórias. Meu Verdão. Palmeiras eu nasci, Palmeiras eu cresci. Muitas vezes eu chorei, muitas. Outras vezes me alegrei. Algumas eu ri, mas nunca desisti. Por ele vou chorar, por ele vou gritar, também vou dizer, sou Palmeiras até morrer. Essa é do Diego Rodrigo Fernandes e a anterior, a Amizade, é de Ana Laura de Amorim Domingues. Então, parabéns a todos. E é bacana também, acho que já acabaram as fotos, queria mostrar só o livro. Pode ser? Isso. Observe que aqui o livro é bem interessante, né? Você abrindo o livro por este lado, estão aqui os poemas, né? E por outro lado, se você virar o livro, abrir, aqui estão as figuras, os desenhos. Então, é muito interessante, bem criativo. E a gente faz essa moção, senhor presidente, é lógico que para valorizar os alunos, a escola, né, a EMF Maria Lourdes, mas é principalmente para mostrar para as demais escolas, né, motivar as demais escolas a estarem fazendo esse tipo de atividade, esse tipo de projeto. Então, parabéns mesmo, mais uma vez, à Escola Maria de Lourdes Camargo Melo, aos seus professores, coordenação, direção e, principalmente, aos alunos e aos pais. Muito obrigado. A moção está em discussão. Em votação, o vereador que estiver de acordo, permaneça como está. Aprovada. Moção número 78/2016. Autoria, vereador João Carlos de Toledo. Moção de congratulações e aplausos à atleta de Jaú, Vitória Aparecida Tonsic, pela conquista do primeiro lugar na categoria feminina sub-23 em competição internacional disputada no Complexo Esportivo Vad Adventure da cidade de Alwin, nos Estados Emirados Árabes. Em discussão. Com a palavra. Com a palavra o vereador João Carlos de Toledo. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores presentes, público presente, imprensa, e você, munícipe, que nos assiste. Entrei com essa moção nessa casa hoje, para não poder deixar passar em branco, referente à nossa amiga, a atleta jaúense Vitória Aparecida Tonsic, o qual tem algumas imagens, pode exibir, fazer um favor? As imagens. Essa é a atleta jaúense. A Vitória Aparecida Tonsic, em menos de um ano de prática nesse esporte regular, o rafting, que consiste basicamente na descida de rios em botes inflamáveis.
A estudante de Jaú já acumula resultados expressivos. Vitória subiu ao lugar mais alto do pódio na categoria feminina sub-20. De acordo com os organizadores da competição internacional, 85 times de 28 países disputaram o evento no Complexo Esportivo Wad Advent, na cidade de Havaí. Além do Mundial, no início desse mês, no Oriente Médio, ela conquistou o título brasileiro R6, com 6 remadores, em Socorro, São Paulo. E o terceiro lugar nacional da R4, com 4 remadores, em Brotas. É estudante do nono ano do ensino fundamental na escola estadual Túlio Espíndola de Castro. E as meninas superaram a Grã-Bretanha, que ficou em segundo lugar no campeonato no Japão, e o terceiro lugar. Então, tendo visto a gloriosa vitória Aparecida Tonsic, esportista jaúense, que conquistou e levou o nome de Jaú, embora disputando por Brotas, com as outras atletas de Brotas, mas é o nome de Jaú que foi disputar esse campeonato. Eu gostaria que todos os vereadores subaquecessem essa moção também. Agradeço a todos. A moção está em discussão, em votação. O vereador que estiver de acordo, permaneça como está. Aprovada. Moção de número 79/2016. Autoria vereadora Cléo Furquim. Moção de congratulações e aplausos ao ex-atleta e treinador de vôlei Antônio José Izar, em reconhecimento pelo belo exemplar trabalho realizado. A moção está em discussão. Eu pediria ao vereador, senhor vice-presidente, que assumisse, que eu vou à tribuna. Com a palavra, a vereadora Cléo Furquim. Senhor presidente, integrantes desta mesa, nosso corpo jurídico, senhores vereadores presentes, público presente, imprensa, vocês de casa, muito boa tarde. Uma grande honra vir a esta tribuna para fazer esta moção. Acho que pessoas que prestam esses relevantes serviços à nossa comunidade são sempre objeto do nosso apreço, né? Principalmente quando diz respeito a uma pessoa que se dedica tanto, como é o caso do nosso querido Zé Izar. O Zé, para quem não conhece, né? Me permitam chamá-lo, Antônio José Izar, nosso querido Zé Izar, ele teve o seu núcleo familiar, né? Formado por atletas do voleibol. Filho do seu João Izar, que foi o meu técnico, e da dona Anitta. Todos os irmãos, o Rodrigo, a Maricia, a Dani, foram jogadores de vôlei. Então, quer dizer, de uma família que realmente tem o voleibol nas veias. E o Zé, para vocês terem uma ideia, é ele quem cuida hoje do projeto Viva Vôlei, lançado em 2015, com uma quantidade de atletas que na época eram 22. Hoje, essa escolinha de base do voleibol, coordenada pelo Zé e pela equipe dele, já chegam a 200 meninas. Então, eu quero dizer principalmente, Zé, o valor que você dá a esse público que você atende, que são as meninas, que eu digo que hoje é também uma política pública para as meninas e adolescentes, encaminhá-las para o esporte, porque nós sabemos dos riscos que as crianças passam hoje, e quando você direciona uma criança para uma escolinha de esportes, é de fundamental importância valorizar esse trabalho. E não fica só nesse aspecto, né? porque nós dizemos o seguinte: o Zé, ele é um professor concursado da prefeitura, mas em momento nenhum ele abre mão de manter esse seu time funcionando, buscando parcerias com a iniciativa privada, da qual nós temos orgulho em fazer parte.
e dizer ao Zé dessa carreira vitoriosa que ele tem, né? Vamos passar rapidinho, que tem umas fotos, enquanto vai passando as fotos, eu vou falando. O Zé Izar, ele integrou o time de Jaú, olha, ao lado de grandes vencedores. Ele começou a jogar em 78, para vocês terem uma ideia. Passou no Santos Futebol, passou pelo Santos Futebol Clube, olha lá. E esse time era um time que tinha um número grande de jogadores de Jaú. Passou pelo Guarujá, pelo São Caetano. E quando ele encerrou a carreira dele como atleta, ele foi técnico desportivo em várias equipes que conquistaram campeonatos, como foi o caso da Clube Luso Brasileiro em Bauru, do BAC. E depois disso, ele passou a atuar como técnico da seleção masculina da Lupo de Araraquara, né? A Lupo Náutico. Então foram assim, uma trajetória de conquistas, né, durante toda a sua vida como atleta e agora como técnico. Peço só um momentinho, senhor presidente, para finalizar. Então, toda essa experiência que ele adquiriu ao longo da vida como atleta e treinador, ele está trazendo para Jaú, olha aí, através da sua equipe, do projeto, das equipes do projeto Jaú Vôlei, que tem infantil, infanto-juvenil, juvenil e agora o adulto, e também o masculino, reativando em Jaú um esporte que é totalmente tradição. Então, parabéns ao Zé Izar. Só neste ano de projeto Jaú Vôlei, foram 11 títulos conquistados, além de títulos de jogos regionais, que, né, merecem aí a nossa honraria a este atleta. Então está aí o Zé Izar, ao lado do técnico Bernardinho, que está disputando a Superliga por Bauru. Então, Zé, a você e a essas meninas, os nossos reconhecimentos. E gostaria de passar aos senhores vereadores, como forma de incentivo, que subscrevessem a moção por essa motivação que o Zé encontra para treinar essas meninas. Muito obrigado e parabéns, Zé Izar. Parabéns, obrigado, vereadora Cléo Furquim, que retorna a essa presidência. Moção está em discussão. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovada a moção. Moção número 80/2016. Autoria, vereador Charles São Jorge Sartori. Moção de congratulações e aplausos ao doutor Antônio Marcos Rodrigues. Reconhecimento ao trabalho brilhante realizado na implantação de ações públicas de saúde voltadas à comunidade e nas primeiras ações concretas voltadas ao canil municipal. A moção está em discussão. Com a palavra o vereador Charles São Jorge Sartori. Senhora presidente, colegas vereadores, João Toledo, fiz uma moção para o nosso antigo secretário de saúde municipal, doutor Antônio Marcos Rodrigues. Na gestão do prefeito João Sanzovo, ele foi o primeiro secretário de saúde municipal que deu uma grande amplitude no setor de zoonoses do município de Jaú. E em uma conversa, Fernando Barbieri, com Giovanni Araújo, proprietário do HVA, do Hospital Veterinário Araújo, fiquei sabendo lá atrás desse trabalho árduo que ele já tinha desbravado, o Antônio Marcos Rodrigues. E depois fui procurá-lo, conversamos, e vimos a seriedade com a qual ele encarou não só a Secretaria Municipal de Saúde, como também as políticas públicas voltadas ao setor de zoonoses e também, Gilberto Vicente, ao canil municipal. Então, antes, né, tardia esse reconhecimento, mas não deixemos de fazê-lo. Então a gente deixa aqui uma moção de congratulações e aplausos ao doutor Antônio Marcos Rodrigues, que foi secretário de saúde no município, terminou na gestão de 2008, e a gente reconhece, doutor Marcos, o seu empenho em ter trabalhado seriamente, não só em prol da saúde humana, mas como também a saúde e seguridade dos animais. Muito obrigado, senhora presidente. A moção está em discussão.
Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovada. Moção de número 81/2016. Autoria, vereadores Charles São Jorge Sartori e Paulo César Gambarini. Moção de congratulações e aplausos aos colaboradores da Câmara Municipal de Jaú, que tanto se dedicam em realizar um excelente trabalho de suporte para esta Casa Legislativa. Cumpra o seu papel junto à comunidade jauense. A moção está em discussão. Com a palavra, o vereador Charles São Jorge Sartori. Senhora presidente, gostaria de convidar na moção anterior, na moção 80, que todos os vereadores também subscrevam a moção endereçada ao doutor Antônio Marcos Rodrigues. Essa moção em específico, estava até aguardando no plenário a presença do senhor Paulo Gambarini, mas conversava eu e Paulo Gambarini na semana passada, e, Vanucci, pudemos fazer uma reflexão de quão importante é o trabalho desta Casa Legislativa, e principalmente de toda aquela equipe de retaguarda que pouco tem a mídia, tem o holofote ou tem a divulgação necessária voltada aos mesmos. E eu encaro da seguinte maneira, nobre vereador Vanucci, não é um dever servir, mas é um dever nosso reconhecer essas pessoas que trabalham nessa Casa Legislativa e servem à população. Não só das demandas vindas, Lucas Flores, dos nossos gabinetes de vereadores, mas as demandas que o próprio Executivo manda para cá, o Judiciário, ou as pessoas que batem a porta dessa augusta Casa de Leis. Então nós fizemos uma moção, tivemos, eu e Paulo Gambarini, a ajuda do grupo da redação da Câmara, a qual também fez com muita coerência a relação de todos os colaboradores, comissionados e não comissionados, e estagiários desta casa. Vou ler um trecho da moção para também registrar esse nosso reconhecimento a todos os funcionários legislativos. O Poder Legislativo, cumprindo as suas funções legislativas fiscalizadora e administrativa, representa a voz da sociedade. Ademais, possui a responsabilidade de manter o tônus democrático, reunindo maioria e minoria, onde o confronto de ideias e a crítica pública tornam-se evidenciadas. Nesse mister, sem o trabalho dos colaboradores das casas legislativas, não seria possível atender às inúmeras demandas diárias, sejam aquelas que surgem dos gabinetes ou pela comunidade, sejam advindas dos poderes executivo e judiciário. Então, nós fazemos aqui uma reflexão e um reconhecimento a todos vocês, funcionários dessa casa, da TV Câmara, estagiário, corpo de assessores. Em nome do meu assessor Antônio Pedro Devides da Silva, deixo um abraço e reconheço o trabalho de todos os assessores. Em nome do Neto, reconheço o trabalho dos profissionais da TV Câmara. Em nome do Lorenzo, reconheço o trabalho do corpo jurídico desta casa. Em nome da Camila Baroni, reconheço o trabalho de todo o corpo de trabalhadores dessa casa. E também, nobre presidente Cléo Forquim, nobre presidente Roberto Carlos Vanucci, o qual teve a oportunidade de trabalhar com a grande maioria desses colaboradores, através de vocês, deixo um reconhecimento também a todos aqueles que um dia por esta casa passaram, também trabalhando e deixando a sua colaboração. Muito obrigado, senhora presidente. A moção está em discussão. Com a palavra. Senhora. Com a palavra, o vereador Roberto Carlos Vanucci. Senhora presidente, membros da mesa, senhores vereadores, público presente, órgãos de imprensa e a vocês que nos prestigiam através do canal legislativo, quero aqui saudar a todos. Primeiro quero parabenizar
Vossa Excelência, vereador Charles Sartori, pela iniciativa. Quero também aproveitar aqui o ensejo, também parabenizar o autor Paulo César Gambarini. Ambos tiveram essa iniciativa em forma de reconhecimento. E quero aqui também aproveitar, externar o meu sentimento de gratidão enquanto presidente dessa casa. Tive a oportunidade de conviver com todos os funcionários dessa casa, até em momentos me aproximar de algum deles, entender a função de cada um, a importância do trabalho de cada um. Então quero aqui saudá-los indistintamente e dizer o quanto foi importante trabalhar ao lado de vocês enquanto fui presidente e agora também no término desse biênio e, né, novamente no próximo mandato. Então eu gostaria também, vereadores, autores, gostaria de subscrever a moção, que é uma satisfação para mim, como forma de reconhecimento pelo trabalho que vocês têm realizado nessa casa. E diga-se de passagem, em todos os departamentos, eu posso falar empiricamente um trabalho de excelência. Parabéns a todos vocês. Questão de ordem, senhora presidente. Pois não, vereador. Muito obrigado. Alô? Muito obrigado, senhora presidente. Eu quero só destacar que eu faço das palavras do vereador Charles Sartori as minhas palavras, acrescentando que além da responsabilidade desses funcionários desta casa, nós temos também uma grande amizade com todos eles indistintamente. É um laço de profissionalismo, é um laço de companheirismo e principalmente um laço de amizade. É pouco uma moção destinada aos colegas desta Câmara Municipal, mas é o momento que nós podemos fazer isso de muita importância. Mas a gratidão em nossos corações é muito grande. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada pelas palavras, vereador Paulo Gambarini. A moção continua em discussão. Também aproveito, vou falar daqui da mesa, porque eu vou falar rapidamente, mas eu quero aproveitar, parabenizar o vereador por esta moção, porque realmente nós passamos, e juntar as palavras do Paulo, né, porque realmente, além da parte profissional desse nosso corpo administrativo e político que temos nesta casa, podemos contar, né, com o profissionalismo sempre pujante de todos eles, que, como presidente, eu tive a oportunidade de ver o quanto eles são interessados em se aperfeiçoar, buscando os cursos. Então, eu fiquei muito feliz em conhecer realmente esses funcionários públicos, né? Quando a gente está fora, a gente tem uma outra noção do que é. Mas eu também me junto a vocês, quero subscrever essa moção e parabenizá-los, porque junto a eles, Paulo, nós tivemos uma conquista muito importante que vai estar tramitando nas comissões, deve ser votada na próxima sessão, que é a manutenção da lei que culminará na manutenção do portal Transparência, que é uma das coisas mais importantes da nossa casa e que foi feita, né, foi adequada graças ao profissionalismo dessas pessoas aqui da casa, principalmente ao nosso jurídico e ao nosso departamento administrativo, que se esmeraram para promover uma lei que dificilmente poderá ser mudada no quesito de prestação de acesso à informação para a nossa população. Então, parabéns a todos eles. Realmente, eu me junto ao Charles nessa moção que me autorize a subscrevê-la, por gentileza. Senhora presidente, conversando com o Paulo Gambarini, o ensejo de todos os vereadores, a moção está mais que desejando a assinatura de todos os senhores. Muito obrigado, senhora presidente. Eu quem agradeço, vereador. A moção está em votação. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovada. Projetos objeto de deliberação serão lidos a partir de agora e encaminhados às comissões permanentes da Casa para os devidos pareceres.
Projeto de lei do legislativo de número 118/2016. Autoria, mesa diretora da Câmara Municipal de Jaú. Mantém o valor do subsídio dos vereadores da Câmara Municipal de Jaú para a legislatura de 2017 a 2020. Encaminhe-se às comissões permanentes da Casa. Projeto de lei do legislativo número 121/2016. Autoria, vereador Wagner Brasil de Barros. Atribui a denominação de Dirce Benedita Alpino à praça que especifica. Caminhe-se às comissões permanentes. Projeto de lei do legislativo de número 122/2016. Autoria, vereador José Fernando Barbieri. Atribui denominação de João Paulo Pavan a viela que especifica. Projeto de lei do legislativo no... Encaminhe-se às comissões permanentes da Casa. Projeto de lei do legislativo número 123/2016. Autoria, mesa diretora da Câmara Municipal de Jaú. Mantém o valor do subsídio do prefeito, vice-prefeito e secretários municipais para o mandato de 2017 a 2020. Caminhe-se às comissões permanentes da Casa. O expediente está encerrado. O vereador que pretenda manifestar-se exclusivamente sobre matérias do expediente pode fazê-lo a partir de agora. Com a palavra. Com a palavra, o vereador Wagner Brasil de Barros. Senhora Presidente, senhores vereadores, público presente, você de casa que nos assiste pela TV Câmara, uma boa tarde. Senhora Presidente, eu fiz um requerimento nessa tarde a respeito de galerias de águas pluviais, que seria na realidade um canaletão lá no Jardim Santa Helena. Gostaria que passasse a filmagem, nós estivemos lá no Santa Helena. Estamos aqui no bairro Santa Helena, exatamente aqui em frente ao bairro. O seu João, que é um morador lá do bairro. No bairro Santa Helena, junto com o seu João, que é morador aqui do bairro já há muitos anos, né, seu João? Que nos procurou lá na Câmara para resolver um problema. Léo Araújo Melo, e amenizar o problema na questão das chuvas aqui, na questão do canaletão. Seu João, qual que é a reclamação aqui do bairro, exatamente nesse ponto que nós estamos aqui? Que solta a água aí e ela vem, corre do céu aberto. E além de tudo, a velocidade da condução é muito grande, até porque não tem um canaletão aqui, é qual que eles querem, né? Então eles entram em velocidade tremenda mesmo, de cantar pneu. Tá, e esse problema aqui no bairro já é muito tempo que existe aqui, seu João? Ah, alguém que fez aqui era... não tinha essa lugar preferencial, depois a Leonião fez lá em cima, aí ficou todo mundo saindo de Jaú por aqui. E essa aqui foi enchendo cada vez mais, deixou liso. Aí corre o perigo, é o tal perigo. Certo, o problema então é aqui na rua Léo Araújo... Léo Araújo de Melo. De Melo. Com a Humberto Barbã. Com Humberto Barbã. Porta do Campo. Inclusive nós temos ali imagens que tem alguns buracos que já foram feitos, que é a questão da água, que ela não vem aqui para a galeria, ela vai espalhando para a rua e formando buraco, é isso, senhor com João? Com certeza, aí fica essa buraqueira ali. E tem mais uma, se pudesse mudar o trânsito, estacionamento só na área verde que... Aí, porque aqui o estacionamento é dos dois lados, é isso? E a linha de ônibus passa aqui, o motorista tem dia e não consegue passar. Põe o carro dos dois lados e devia ser de um lado só. A gente vai fazer essa solicitação atendendo um pedido aqui dos moradores e atendendo o seu pedido que nos procurou lá, viu, seu João? Aí, beleza. Muito obrigado. Sou João do Santa Helena, muito obrigado. E aos moradores de Santa Helena também. Na realidade, o problema ali já existe há algum tempo, senhora presidente. Existia sim uma canaleta, pelas imagens que foram passadas ali, já existia, né? Aí, como fizeram mão única de direção, tamparam a canaleta, certo? E tamparam ali alguns buracos. E na realidade, ali era para deixar, né? Porque não tem a água onde escoar. Vocês viram pela imagem que existe ali uma boca de lobo, aonde que essa água escoava até essa boca de lobo. A partir do momento que você tampa a canaleta, o que acontece?
ela vai direcionar em toda a via, causando buraco, né, causando prejuízo para os moradores e para quem usam, né, esse trajeto, essa rua. Recebemos aqui também, gostaria de colocar algumas imagens, por gentileza, ali da Avenida Zezinho Magalhães com a Avenida Caetano Perlatti. Fizemos aqui, senhora presidente, no dia 1º de agosto de 2016, um requerimento solicitando, né, que fizesse os serviços de pintura de solo no cruzamento da Avenida Zezinho Magalhães com a Avenida Caetano Perlatti, né? Inclusive com faixa de pedestre lá, e ficou um serviço muito bem feito, senhora presidente. Colocaram lá antes da rotatória e após a rotatória, tanto no sentido da Avenida Zezinho Magalhães, também como no sentido ali do cruzamento com a Avenida Caetano Perlatti, dando maior segurança para quem usa esse trajeto, senhora presidente. Ali é um local que flui bastante, né, veículos lá, chegando no período da tarde, no próprio período da hora do almoço. Então, atendendo esse pedido, a gente agradece à Secretaria de Trânsito do município de Jaú. Muito obrigado, senhor presidente. Palavra está dentro do expediente. Passaremos à ordem do dia. Primeiro processo, número 116/2016, segunda discussão do projeto de lei de iniciativa do vereador Carlos Alberto Bilhaz Magon, Lampião Bilhaz Magon, que atribui denominação de Benedito Giraldo de Via Pública, que especifica em discussão, em votação, o vereador que estiver de acordo permaneça como está, aprovado. Segundo processo, número 5/2016, discussão única do processo, número 5/2016, parecer prévio sobre as contas da Prefeitura Municipal de Jaú relativas ao exercício de 2014. O processo está em discussão. Palavra. Com a palavra, o vereador Ronaldo Formigão. Senhor presidente, senhores vereadores, parecer do Tribunal Exercício 2014, a gente vê aqui, né, do relator do Cittadini, né, Antônio Roque Cittadini, parecer favorável da parte dele, só que tem uma ressalva, né, fala justamente da aplicação de recursos à Unidade Básica de Saúde. E quem não se recorda aqui, eu acredito que seja, até porque teve a denúncia que nós fizemos naquele exercício, daquela situação da reforma do prédio da Policlínica do Pedro Meto. Né? Onde, em um primeiro momento,
A primeira etapa da obra era a troca de todo o telhado, né? Foi feita uma intervenção paliativa, nós questionamos isso daí e depois foi corrigido, né? Trocou todo o telhado. Depois veio a parte do piso, que foi a parte mais grave, onde gerou uma denúncia por parte deste vereador, onde, recebendo denúncia, exercendo o meu papel de vereador, fui ao local verificar, né, até levei a TV Câmara, tentar nos impedir, naquela época, de fazer o nosso trabalho de fiscalizar uma obra que estava sendo executada, que tinha denúncias, né? Nós filmamos, nós denunciamos, né, junto à Procuradoria-Geral da República, ao Tribunal de Contas do Estado e Tribunal de Contas da União, né? Para nossa satisfação, o problema foi resolvido. O telhado foi trocado, né? O piso foi substituído, muito embora foram gastos ali mais de 50 mil reais para mais, né? Até que precisa ser esclarecido isso, se o aditamento que foi feito à obra, se realmente foi cancelado, porque teve um aditamento, depois foi dito aqui que foi cancelado, mas precisa checar isso realmente. Então, as contas de 2014 vêm com um apontamento que é justamente sobre a denúncia dessa obra da Policlínica. É claro que hoje o Tribunal de Contas ele tem autonomia para dar o parecer dele, é um colegiado que a gente respeita muito, mas o que eu vivenciei como vereador, o que eu vi, realmente não me dá suporte para hoje votar favorável no relatório do Tribunal de Contas. Até porque, muito embora resolveu o problema do piso e do telhado, resolveu. Mas isso não ficou de graça. Isso não ficou de graça. Eu tenho certeza que teve um gasto a mais, né? Obrigado. O processo continua em discussão. Palavra, presidente. Com a palavra o vereador Lucas de Barros Flores. Senhora Presidente, boa tarde, senhores membros da mesa, senhores vereadores, muito boa tarde. Eu vim aqui porque eu ouvi atentamente as palavras do novo vereador Ronaldo. Devo parabenizá-lo por exercer o seu papel de vereador, fiscalizador, por se preocupar, mas preciso, até por ordem de justiça, trazer alguns esclarecimentos. Até porque os autos apartados, eles representam que o Tribunal de Contas está ainda analisando, está em trâmite, o que não foi concluído. Portanto, se o parecer, como veio, com apenas dois apartados, recomendando pela aprovação das contas, desta forma, nós não temos até o porquê de dar um voto contrário, contrariando o Tribunal de Contas, porque nós não podemos fundamentar o nosso voto baseado no que ainda não foi concluído pelo Tribunal. Eles estão analisando. Mas, de fato, houve uma correção. E não foi uma única obra, nós sabemos que algumas obras necessitaram de correção. Isso já foi esclarecido aqui em plenário, a dúvida, por exemplo, de onde sai a verba para essas correções. Todos nós sabemos que as empresas têm obrigação contratual de terminar as obras. Portanto, se elas entregam uma obra mal feita, ou pela metade ou por inteiro, através da força da lei, a prefeitura pode requerer que ela faça de novo a obra, e isso não traz gastos para a prefeitura. Eu acho importante, mesmo que seja repetitiva essa minha explicação, eu acho importante repetir para que não hajam equívocos e nem desencontros nas explicações. Portanto, aquilo que está em apartado, que ainda não está terminado, não pode servir como fundamento para um voto contrário,
porque o próprio relator do Tribunal de Contas e o próprio Tribunal de Contas, o Ministério Público de Contas, nos mandou as contas pedindo a aprovação. O que é importante de nós ressaltarmos, já que eu estou aqui fazendo uso da palavra, senhora presidente, foram os apontamentos favoráveis que o relator do tribunal nos trouxe em seu parecer. Por exemplo, a educação tem um dever constitucional de investir 25% da sua arrecadação. A prefeitura tem um dever constitucional de investir 25% na arrecadação em educação, e o Tribunal de Contas apontou com comentários elogiosos de que foi aplicado 26,92%, portanto, ultrapassou. O Fundeb precisa de aplicação de no mínimo 95%, foram aplicados 97,44%. A saúde tem aplicação constitucional baseada em 15%, limite mínimo de 15%, e a aplicação foi de 30,45% da receita para a área da saúde. E terminando aí o meu pronunciamento, para que os demais vereadores também possam fazer uso da palavra, muito bem apontado pelo Tribunal de Contas e pelo relator das contas, e depois os demais acompanharam e citaram novamente estes mesmos dados, o ano de 2014 terminou num superávit de 5,80% da arrecadação, daquilo que foi empenhado. Portanto, senhora presidente, senhores vereadores, é muito tranquilo nós mantermos o parecer do Tribunal de Contas de maneira favorável, dentro daquilo que nós vimos, e não vou citar detalhes, mas daquilo que nós nos acostumamos a ver em outras contas do prefeito anterior, aquilo que vinha de apontamentos desfavoráveis, mostrando preocupação, mostrando erros, muitas vezes insanáveis, nós temos aqui apenas dois apontamentos que foram trazidos para uma análise apartada e, portanto, estão inconclusos, mas com indicação para aprovação do... Uma parte, vereador? Uma parte, por gentileza. Eu gostaria também que ficasse... que o déficit que encontrou o município no ano de 2012, entendeu? O município... 2013, 2014 conseguiu superar o déficit de 2012. Obrigado pela parte, vereador, muito bem lembrado. E esse e outros motivos nos dão base legal, técnica e política também, por que não dizer, para que nós mantenhamos o parecer do Tribunal de Contas. Então, uma votação tranquila. Peço aos senhores vereadores que nos acompanhem. E até, se possível, o novo vereador Ronaldo, que declarou aqui um voto contrário, que possa pensar melhor, ouvindo as explanações, as explicações, e nos acompanhe no voto. Portanto, obrigado, presidente. Processo continua em discussão. Palavra. Com a palavra, o vereador Carlos Alberto Lampião Bilhaz Magon. Senhora Presidente, senhores vereadores, imprensa, público presente, boa tarde a todos aí. Muitas vezes até, colocando bem, né, o vereador Lucas tem razão, que o que o tribunal praticamente, com todo respeito, fez a prestação de contas de 2014 e vendo todas as outras anteriores, desde o governo Oswaldo, desde o governo João, não dá para entender, vereador Vanusso. Chegava em toda a secretaria,
fiscalizava mesmo, no qual essa Câmara aqui, vereadores, denunciaram muitas e muitas vezes. E agora a gente pega um parecer, trabalhando aí, verificando já, assessoria, os parabéns, 2, 3 páginas. Até fiz um comentário com o vereador aí, cito o nome, o Fernando, que no governo passado o que tinha de denúncia, errou sim, muitas vezes, que o tribunal veio, colocou esse governo atual, muitas e muitas vezes acertou, e a única que tinha denúncia, única, andei verificando, a única denúncia que tinha, nos autos do processo, com o vereador Formigão, que autor, eu levantei todas elas, o voto ele não confirmou. Foi uma análise no qual o vereador Lucas colocou, educação correto, saúde mais do que a média, e no final teve aqui um superávit. Dificilmente subir aqui, por mais que, com todo respeito, a gente sobe aqui, vereador Fernando, tenta a semana inteira ficar procurando, ficar analisando. Por isso que existem governos, governos e governos. No qual o anterior eu fiz parte, colocava muitas colocações, foram feitas, muitas falas foram feitas para não ocorrer, e não obedecia, ocorria. No qual esse vem, com todo respeito, em 2014, sinceramente não fez nada, que é o único apontamento que teve, o tribunal veio e olhou, que os demais, relembra você que está em casa, todos os vereadores e a população, o que ocorreu em 2014. Uma das maiores pressão que eu já vi aqui na casa. Aqui na casa. Mas, saindo daqui, eu não vi que nem ocorreu aqui na casa, na qual, na época, o Vanúcio era presidente. E não foi fácil. Cobrava-se aqui essa casa. Eu parece que uma das primeiras vezes aqui, com bom tempo aqui na casa, eu não vi sendo cobrado que nem foi essa casa. Não cobrando a prefeitura. Porque, no meu modo de ver, primeiro tinha de cobrar lá, depois a casa. Era o inverso, cobrava aqui, ofendia aqui, e bem pouca cobrança lá. É só verificarem, com todo respeito, uma denúncia só. Da população, de vereador, de quem seja. Termino que existe grupo, existem pessoas, e muitos têm que aprender na política ainda, ou tomar várias aulas que faz parte. Processo continua em discussão. Dou por encerrada, então, essa discussão, nos termos do artigo 6º, do parágrafo 6º do artigo 34 da Lei Orgânica, iniciaremos a votação, que será nominal. O senhor secretário fará a partir de agora, então, a chamada individual dos senhores vereadores para o exercício do voto. A ordem de chamada continua como na última alfabética. Vereador favorável ao parecer, pronuncie-se favorável ao parecer. O contrário, contrário ao parecer. Fale bem alto ao microfone ligado, por favor, para registrarmos. E deverá prevalecer o parecer do tribunal assim que alcançar 2/3 de votos dos senhores vereadores, que corresponde ao quórum de 12 vereadores. Em votação, deixará de prevalecer, desculpe, tá? Deixará de prevalecer. Carlos Alberto Bigliazzi Magon. Favorável. Charles San Jorge Sartori. Favorável ao parecer.
Cléo Furquim. Favorável ao parecer. Fábio Bueno Dornelles. Favorável ao parecer. Fernando Frederico de Almeida Júnior. Favorável. Fernando Henrique da Silva. Favorável. Gilberto Vicente. Favorável ao parecer. João Carlos de Toledo. Favorável ao parecer. José Segura. Favorável. José Fernando Barbieri. Favorável. Lucas de Barros Flores. Favorável. Márcio José Cesarino. Favorável. Paulo César Gambarini. Favorável. Roberto Carlos Vanucci. Favorável. Ronaldo Formigão. Contrário ao parecer. Tito Coló Neto. Favorável. Wagner Brasil de Barros, favorável. 16 votos favoráveis e um contrário. Resultado da votação, portanto, aprovou para 16 votos favoráveis e um voto contrário. Portanto, fica mantido o parecer do Tribunal de Contas. Palavra é livre em explicações pessoais. Antes de encerrar essa sessão, então, eu só gostaria, por gentileza, de pedir à TV Câmara que colocasse... Eu vou falar daqui da mesa mesmo, porque eu já estou encerrando a sessão, ok? Obrigada, senhores vereadores. Gostaria que a TV colocasse para a gente... o 16 dias de ativismo. Primeiro vou nesse. Nós começamos no dia 25 de novembro a comemorar... Ou a comemorar, não. A colocar no calendário de Jaú... a campanha chamada de 16 dias pelo 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra a mulher. Então, eu gostaria de pedir, primeiramente, ao Cláudio que soltasse um vídeo que foi publicado no G1, que foi veiculado pelo G1 e passou nas principais televisões aqui da nossa região, sobre esses 16 dias. Por gentileza, atenção. Desde que a Lei Maria da Penha entrou em vigor, tem crescido no país o número de medidas protetivas de urgência às vítimas de violência doméstica. Mas muitas mulheres ainda não têm noção da importância dessa proteção. Difícil enxergar quando é hora de dar um basta na violência doméstica. Depois de 5 anos de agressões, esta mulher decidiu denunciar o ex-marido que tentou matá-la asfixiada. Eu estava morrendo na mão dele. A auxiliar de serviços gerais conseguiu uma medida protetiva de urgência. Mesmo assim, as ameaças continuaram. Ele mandou a ex-mulher retirar a medida na justiça. Com medo, ela foi ao fórum. Pelo tormento todo na minha cabeça, eu pensei, se eu for retirar, ele vai me deixar em paz. Mas a juíza não permitiu, porque percebeu que ela ainda corria risco. Eu acho muito importante conversar com a vítima, eu acho muito importante ouvir o que ela tem para dizer. Sem a presença, obviamente, do agressor e sem a presença dos advogados dele, porque eu quero entender o que está acontecendo. A medida protetiva está prevista na Lei Maria da Penha para afastar o agressor da vítima e romper o ciclo de violência. O juiz pode determinar uma distância mínima e proibir o contato até com a família da vítima. Cada vez mais mulheres têm buscado esse tipo de proteção no Brasil. O número cresceu 10% entre 2014 e 2015. O autor da violência acredita que aquela conduta dele é uma conduta normal, como se a mulher fosse sua propriedade. Essa resposta do Estado, em regra, inibe, porque é um posicionamento de que aquela conduta não é normal, não é correta. Se o autor descumpre, o juiz pode advertir. E se ainda assim ele descumpre, a prisão pode e deve ser decretada. Foi o que aconteceu com o ex-marido da auxiliar de serviços. Ele ficou preso 6 meses e saiu há pouco tempo. Nunca mais ele foi procurar minha família, coisa que ele fazia antes. Então, assim, pela medida protetiva, ele tem, sim, assim, uma certa cautela de se aproximar. Edna Maralina da Silveira, assassinada com 4 tiros pelo ex-marido no sábado retrasado, também tinha uma medida protetiva. 3 dias antes do crime, a medida foi revogada com base numa carta que ela assinou pedindo a retirada da proteção. O juiz que autorizou disse que a carta era suficiente. É um documento formalizado e com firma reconhecida em cartório. Ela podia muito bem ter entrado em contato conosco e dito, assinei esse documento e esse documento foi coagida. Não tem validade, por não expressar a minha vontade. Isso não aconteceu. A lei não especifica os procedimentos necessários para o juiz suspender a medida protetiva. Para quem viveu a violência,
ficou a maior lição. Ao longo de 5 anos, ele me prometeu que ia mudar. Nunca mudou. Por que, se eu retirasse a medida protetiva, ele ia mudar? Ele não ia mudar do mesmo jeito. Então, assim, eu oriento as mulheres que estão passando por isso, porque é para que elas tenham firmeza no que elas fazem, que elas vão adiante. Em relação à morte de Edna Maralina da Silveira, a Justiça de São Paulo aceitou denúncia contra o ex-marido dela. Hugo Gabris vai responder por tentativa de homicídio duplamente qualificado e por homicídio doloso triplamente qualificado. Bom, como vocês viram, essa é a mais recente reportagem que, mesmo passados 10 anos da Lei Maria da Penha, mesmo com o aperfeiçoamento da lei, mesmo com tanta informação e tanta orientação por parte da justiça e da sociedade, as mulheres continuam morrendo porque os homens ainda acreditam que são, que mulher, esposa, namorada é sua posse. Então, esses 16 dias de ativismo que foi criado por lei em Jaú, ele levanta a conscientização para que problemas enfrentados nos relacionamentos sejam exatamente enfrentados e combatidos. Então, estamos aí com a lei e mais eventos acontecerão no calendário, tanto da Casa Rosa, para que ocorra essa conscientização cada vez maior da sociedade diante de um tema que está matando as mulheres. Na última semana também, agora mudando de assunto, eu estive lá no distrito de Potunduva, fui convidada para uma reunião da Associação de Moradores. Gostaria... essa tem só... Cláudio, por favor, essa tem áudio ou só imagens? Só imagem? Então, olha aí, está aí a reunião. Eu estive lá presente com os moradores do distrito. Acaba de assumir a presidência da associação o pastor Wagner Francisco, que também está à frente da rádio comunitária lá, Nova Esperança. E eu estive lá presente, falei para os moradores da associação, ofereci os meus préstimos com relação a uma atuação mais concreta lá no bairro, já que fui alvo, né, de uma quantidade significativa de votos. Então, estive lá com a minha assessoria, esteve também um assessor de um deputado de Bauru, a esposa do pastor Wagner, a pastora Vanessa, além de integrantes da Associação de Moradores do Bairro. Então, eu fico muito feliz por ver o dinamismo e o trabalho, né, que está sendo feito, realizado por aquela associação, que agora, né, tem à frente o pastor Wagner, e que fez um chamamento, né, para uma nova, para a montagem de uma nova associação agora, com a participação maior dos moradores do distrito. Então, acho importante que esse trabalho desenvolvido lá seja levado com maior frequência aos seus moradores. E no que a gente puder ajudar, estamos aqui à disposição. Já ofereci, conforme eu disse, me coloquei à disposição deles, né, dos moradores, para o que se fizer necessário para interlocução e conversas com a prefeitura. Inclusive, um dos assuntos abordados lá, fora o ano que vem aí com obras de recapeamento, né, o início das obras, a colocação das redes de esgoto, mais projetos que existem lá para o distrito. E falou-se muito a respeito do assunto recorrente sobre o pagamento das contas e a necessidade de um correspondente bancário ou uma agência bancária. E nós conversamos com alguns integrantes da associação que estão em conversação com um comércio local que está em conversação, então, com a Caixa Econômica Federal para a colocação deste correspondente bancário lá. Então, as conversações estão muito adiantadas e me parece que agora é definitivo e que os moradores vão passar a ter essa comodidade e poder ter um lugar lá para pagar suas contas em dia. Mas mais notícias a gente vai ficar sabendo na próxima semana e eu trago para vocês, moradores, porque eu acho que foi objeto desta casa, não só da minha parte, mas de vários vereadores que fizeram requerimentos endereçados a entidades particulares, né, a entidades financeiras, instituições financeiras bancárias, para que houvesse essa possibilidade lá no distrito, né? Então, acho que o assunto está bem adiantado e talvez o distrito já tenha boas notícias logo para o começo do ano. Então, eu gostaria de agradecer a todos vocês.
agradecer aos que estão aqui até o momento e desejar a todos uma excelente semana. E nada mais havendo, dou por encerrada essa sessão e determino a lavratura da ata. Muito obrigada.